Oi, pessoal, eu estou aqui na sede do Bumbum Meu Boi, né? Estrela do Vale, no bairro Angelim, aqui em Santa Inês, na minha cidade. Nossa cultura aqui no Maranhão é Bumbum Meu Boi, tá? Então a gente está aqui para dar um curso de crochê do projeto Mãos Amigas, que eu já falei lá na nossa rede vizinha, tá bom? E estamos aguardando aqui as alunas, todo o material já está aqui, que o projeto é totalmente gratuito. Tá, ele não, a criança, o aluno não paga nada, é tudo pelo projeto em parceria com algumas ONGs e algumas entidades aqui de Santa Inês. Então, pessoal, tá tudo arrumado. Nós estamos trabalhando nesse projeto com a Euroroma. Não tem nenhuma parceria, não tem nenhum patrocínio. Trouxe esses modelos para que elas escolham qual é o que elas querem produzir, né? Olha, esses aí são os instrumentos do Bumba Meu Boi, tá? E aí são as fantasias, né? Que eles já estão em confeccionando, as pessoas já estão confeccionando para podermos brincar no mês de junho. É, esses tambores são revestidos com couro de animal, ó, tá? É tradição, gente, é bem rústico mesmo, bem tradicional mesmo. Aí são a cascada aqui do Meu Boi, mas vai ser toda decorada. Ó, esse daqui já tá com pano. E aqui tem alguns personagens, como o Buma Meu Boi, a Catirina, né? Kazumba. Essa daí foi uma das índias pioneiras do Buma Meu Boi. Aí tem algumas fotos das pessoas que fundaram o Estrela do Vale, que é aqui na cidade de Santa Inês, no bairro Angelim. Esses aí já estão todas renovadas as penas, que vamos restaurando, né? Aqui fica a artesã que está restaurando todo esse trabalho. E eu quero agradecer a todos vocês. Não esqueça de compartilhar, tá, os nossos vídeos. E busque cada vez mais nos ajudar com esse novo projeto que é muito bacana. Beijo, tchau!